Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês estão, mano? Tudo tranquilo? Sou Caranguejo do Asfalto, começando mais um vídeo pro nosso canal. Esse aqui é o Biro. Salve. Esse é o gol do Biro. Vocês já conhecem, tem vídeo no canal. Dá uma olhadinha aqui. Mudou pouca coisa de estética, né, Biro? Mudou, só um pouquinho. Mas agora, a alma do carro, vou falar a verdade pra você, mano, é outro. Chega aí, vamos dar uma olhadinha aqui. Biro, fala pra gente o que aconteceu, Biro. No último dia, quando a gente gravou esse carro, o que aconteceu? Então, a gente foi lá, gravou e tal, relaxado, fizemos todo o serviço lá. Aí a gente voltou pra casa. Chegando em casa, fundiu. Fundiu o motor, gurizada. Isso porque naquele vídeo, mano, dá uma olhadinha no card, a gente ainda comentou, cara. Tem, ó, o Biro tem outro motor e tal, vai turbinar, não sei o que, vai forjar. Mano, não é que naquele dia deu pau no motor. E agora, gurizada, voltou daquele jeito. Biro, o que tem aí pra gente? Tudo do bom e do melhor? Tudo. Praticamente tudo que tem de AP forjado tem aí dentro. Cara, é um projetão, gurizada. De outro mundo, mano. E até os pequenos detalhes, se você olhar, mano. Olha o capricho do carro. Olha isso aqui. Ionizada azul. Ionizada. Olha ali a tampa, mano. Cara, coisa de louco, hein, Biro? Todo forjado. Todo forjado. Tá com... duas bancadas de bico. Duas bancadas de bico, turbina boa. Turbina .50. Bom. Ah, detalhe, hein? Câmbio forjado, gurizada. Muito importante. Se você vai montar um motor bom, cara, se preocupa com o câmbio também. Porque senão dá pau, né, Bico? Não adianta, velho. Não adianta. Vai montar motorzão? Monta um câmbio bom. Gurizada, esse vídeo de hoje, a gente vai dar um rolezinho no carro pra sentir como é que ficou a pegada, mano. É o seguinte, falar do carro, a gente já falou no outro vídeo. Agora é hora de andar. Bora lá? Vamos lá, gurizada. Chegou o momento tão esperado agora. Biro, e o medo, hein? Como é que tá? Ó o Pedro ali também. Bora, Pedro. Tá confiante ou não? Rapaz do céu. Eu vou até pôr o cinto, mano, que eu sou meio medroso, velho. Fusão, gurizada. Olha aí, ó. Tudo certinho, né? Fulltech, FT350. Aqui é o corte de giro, Biro? Corte de giro. Tem booster, gurizada, ó. Câmbio forjado, importante falar. Primeira, quarta, com sincronizado. Primeira, quarta, com sincronizado. Honda 070. É, ele tá meio gordo, né? Tá um pouquinho gordo, né? Tá de lenta. Olha esse câmbio, guri. Mano, isso aqui é sensacional, velho. É de ré o tempo todo. É. Olha lá, mano. Gurizada, preparado pro acelero? De pressão de turbo, pressão de óleo, pressão de combustível. É tudo na FT, mas. Uhum. Mas não, isso aqui é chique, né, mano? Não tem jeito, né, mano? Uhum. O carro tá bem baixo. Caralho, maluco! Mano, é disso que eu tô falando, velho. Você é louco, velho. Deu só uma puxadinha, né, Biro? Só. Só de leve, mano. No pé ele tá com 0,6. 0,6 no pé. 0,6 e pro booster ele tá quase dando... Olha lá, deu 1,7. 1,7, mano. Aí a gente vai aumentar, vai melhorar. Vai melhorar ainda? Vai. Brisado, o cara quer melhorar ainda, mano. Você é louco, mano. Segundinha. Mano, não dá nem pra esticar muito, velho. Você é louco, velho. O pé ali tá como, velho? Quase saindo no chão, mano. Tanto força que eu tô fazendo aqui pra segurar. Mano do céu. O booster, você liga ele pra cima, Biro. É. Liga ele aqui.
seria melhor você fazer ele contrário? Que eu acho que é mais fácil, mano. Você bater ele pra baixo e ligou. Ah, não sei. Eu acho que, tipo aqui, ó, tá na terceira, bateu a mão pra baixo, ligou o booster. Vidrinho elétrico e tal. Carrinho, mano, é... Pra quem gosta, mano, não tem nada melhor que isso aqui, mano. Você é louco. Nada melhor, mano. O cara quer descansar a cabeça, Beiro, o que que ele faz? Anda de Gol Turbo, mano. Anda de carro turbo. Você é louco, velho. Olha aí, ó, pega de boinha. Agora vem com booster. Não, ainda não. Não vem com booster? Caralho, viado. Tá, porra, mano. Cara, patinou de segunda pra terceira, mano. Você é maluco. Você bota a porta aqui e patina. Você é louco, mano. Forte demais, velho. Cara do céu, velho. O mecânico é o Juninho Jap. Aham. Conheço, mano, conheço, já vi. Já teve carro que chegou, na, acho que nas quarta, na quarta de final do Armagedon já. Nossa senhora, velho. Aí domina, né? Tem tração dianteira dele que já virou 6.7. Nossa senhora. 6 segundos, mano. 6 segundos com tração dianteira. Você tá maluco, é rápido demais, velho. É muito forte. 4x4 ele faz, faz tração, faz opala, GT, já fez várias coisas, cara. Nossa. Ele tá com 4 marchas? Ou tá com 5? É que é só até a quarta forjada. Forjada até a quarta e 5 marchas normal. Quinta marcha normal, não precisa da quinta. Não, nunca. Nunca vai usar a quinta marcha, velho. Desde que eu montei ele, na verdade, desde que eu tenho ele, eu acho que coloquei aqui umas 10 vezes. É, nunca vai usar. Muito difícil. Olha aí, gurizada. É um carro que você quer ir na padaria, filho. Vai de boa. Sossegado. Imagenzinha lá pro Instagram. Se você não segue ainda, vai lá, ó. Tá passando aqui agora. Ou do Biro. Nossa, ali vai ser louco, hein, mano. Gurizada, se prepara agora, mano. Falar a verdade, o estômago tá querendo sair lá nas costas já. Acho que não é acostumado a andar todo dia, mano. É, pra quem não é acostumado. Cê é louco, dá um embrulho na barriga, nervoso. Quando eu peguei ele, eu também não, né? Eu acelerava meio que perto dos caras, assim, tipo, ó, agora o carro tá longe. Mas eu acelerava perto e a gente não tem noção de que a gente chega. No, é, muito rápido, mano, é muito rápido. Segunda. Nossa, mano! Cê é louco, velho! Cara, que puxada, mano! Na hora que engata o booster, cara, você chega e cola no banco, velho! Você cola no banco! Cê é doido, mano! Sem o booster já é louco, ligou o booster, já tava rápido, só pra entender, já tava rápido! Ligou o booster e ainda puxou mais ainda, mano! Cê tá maluco, velho! Quanto que veio de pressão? 1,7. 1,7, mano. Olha aqui, gurizada. Ar. Temperatura do motor. 99. Pressão de combustível, mapa. 99 tá tranquilo. Tá. TPS. TPS e tensão de bateria. Tensão de bateria embaixo. Caralho, mano. Que louco, hein, mano. Tá gravando isso aqui também? Tá. Ah, o Honda FT300 é isso, né? Você consegue gravar e olhar depois, né? O log já tá feito. Que massa, mano. É louco. Esses carros preparados, só tem uma coisa. Uhum. No caso do meu e a maioria dos gols enquadrados, a gente tenta melhorar o freio. Aham, uhum, mas não vai, né? Mas assim, tem a
agora, a gente já deu umas 4 puxadas. Aham, já tá quente, né? A gente já não pode mais acelerar, mano. Tá, tá borrachudo já o freio, né? Tá puxado e a gente não tem mais freio. Entendi, mano. Tem um pessoal que coloca o freio de Santana. Não sei se você já viu. É de Santana já? Mas eu já fiz o teste. Puxado. Mais do que aí já fica borrachudo. Não, não fica borrachudo, perde o freio. Não tem freio. Curtiram o rolê? Mano, seguinte, vamos falar um pouquinho de dados técnicos aqui agora. Biro, como é que foi o processo para montagem desse carro, velho? Fala pra gente o que que tem nesse motor. Então, a parte de baixo é o seguinte. Ele usa um bloco 1.8. Certo. Aberto para 83,5. Uhum. Ele é usa, trabalhado então, né? É. Ele usa pistão PowerTech 1.9. Uhum. Mais e aliviado, ela... né? É o forjado, né? Tudo ele é forjado, ele... só que ele é o aliviado já, né? Esse eu pistão. Já não sei. Eu sei que ele é o forjado. Acho que é. Acho que é. Pra mil. Uh-huh. É tudo pra mil. É pistão forjado PowerTech pra mil. Biela forjada SPA. Tem prisioneiro de cabeçote. Tem pino de pistão. As medidas dele é todas standard. Todo standard? Todo cara. Standard. Caralho, que massa. Aí, é difícil conseguir isso, né? Isso. Ah. Muito difícil, velho. Foi tempo. Muito difícil. Biro, agora tira uma dúvida aí, mano. A gente ficou sabendo, sei lá, parece que alguém foi preso aí. Que história é essa aí, velho? O que aconteceu? É, então, eu peguei o carro numa quinta. Uhum. Umas 2:00 da tarde. Levei um monte de gente pra andar e tal, aquela alegria. Felicidade do garoto, vixe, sorriso de orelha a orelha. Aí na outra quinta, uma semana depois, né, mano, foi exatamente uma semana depois, uhum. Né, eu tava voltando pra casa, fui pego. Sei não tava lá. Fazendo nada, tava... Andando de boa. Relaxado, não, tava indo pra casa, sereno. Uhum. Aí me prenderam, quiseram... Foi uma rola, aí foi um rolo do caralho, sorte que eu tava com meu amigo que era mecânico. Uhum. Porque aí a gente pegou, os caras falou que a gente tava tirando racha, tava tirando racha. Cara, ele tava de boa, né, mano? Você vê quando os caras querem dar azia, mano, não tem jeito. Carro frio, a gente lá e tal. Fizeram a gente desmontar o carro. Desmontou o kit todinho, mano. Desmontamos, arrancamos a turbina fora no meio da rua. Nossa. Porque senão os caras iam querer levar ele por... Descaracterização do veículo. Alteração de característica. Nossa. E queriam me levar... Queriam prender eu porque eles estavam falando que eu tava tirando racha. Iam fazer muita merda. Aí, depois disso tudo, meu pai abraçou a causa. Uh-huh. E agora ele é legalizado. Olha aí, gurizada. Pode andar agora de boa, sossegado. Pode andar, e não vai dar nada, não mano. Vai. Pode chegar a polícia? Pode. Tá aqui o documento. Exatamente. Tudo certinho. Só ir embora, filho. Aí tá agora tudo certinho, é, tudo no DOC. Tudo no DOC. Aí a gente recebe o laudo do Inmetro.
leva pro Detran e no Detran, a hora que eles emitem o documento, aparece nas observações lá. Modificação, cilindrada, turbo, roda, suspensão. Caraca, aparece tudo direitinho. É isso aí, gurizada. Biro, te agradecer, mano. Mais uma vez, velho. Muito obrigado, muito obrigado. Gurizada, então é isso. Videozão. Se gostou, mano, videozão do Go Turbo. Deixa seu like, compartilha com os amigos, passa o vídeo pra quem gosta também desse aqui.